Este documentário produzido pela direção da IDESA tem por objetivo conscientizar a sociedade, nos parâmetros permitidos, as dificuldades diárias das pessoas deficientes. Diva e Pinati, casados desde 1981, somam 41 anos de deficiência, o que lhes dão experiências suficientes para abranger o assunto, fornecendo um pouco deste conhecimento para ser levado ao público. Saindo de casa logo de manhã, dirigem-se ao trabalho em suas cadeiras de rodas, levando e recebendo emoções ao chegar na IDESA, entidade fundada por eles em 1981, no Ano Internacional da Pessoa Deficiente, que busca conhecimento no combate à deficiência. Associação de Integração dos Deficientes de Santa Rosa de Viterbo conta com o apoio da Prefeitura para os transportes dos deficientes que moram longe. Muitos deles vêm acompanhados por parentes que logo aprendem os exercícios fisioterápicos de acordo com a necessidade de cada caso, a fim de dar continuidade em sua residência. Muitos deficientes que buscam o tratamento chegam em suas próprias conduções. Cada um tem seu horário pré-determinado pela administração da AIDESA. Os obstáculos que a diretoria encontra são muitos, mas a esperança vinda do olhar de cada pessoa que foi atingida pela deficiência é o ponto culminante que motiva a continuidade da luta. Luta esta que a diretoria convoca a sociedade brasileira para nela se engajar. Fisioterápica manipulada pela fisioterapeuta foi adquirida pela AIDESA através de promoções sociais, doações diversas, inclusive por policiais militares e pessoas conscientizadas da utilidade do uso de cada aparelho. A AIDESA foi criada por pessoas portadoras de deficiência que sabem
como é difícil obter qualquer tratamento conveniado. Somente aqueles que dispõem de recursos financeiros contam com um tratamento mais humano e adequado. Sabido que a subnutrição acentua ainda mais a deficiência. Por este motivo, num trabalho conjunto com a Prefeitura Municipal, é servida uma alimentação balanceada para que se complete o combate a ambas as deficiências física e alimentar. Parte do nosso recurso financeiro é obtido assim: venda de objetos artesanais fabricados na oficina da entidade por alguns deficientes e pouquíssimos voluntários. Colaboração limitada da Prefeitura Municipal. Recolhimento mensal de carnês mantido por pessoas voluntárias. Estes carnês são recebidos pelo Sr. José Francisco, o conhecido forró, que muitas vezes interrompe uma dona de casa no preparo do almoço, cumprindo sua tarefa por caminhos nem sempre transitáveis. Deficiente físico pode estudar numa sala de aula normal, bastando que para isso não haja barreiras arquitetônicas ou preconceituosas. É o caso do Misael, estudante e sonhador, uma das esperanças da nossa vida. A Heleninha, garota bonita, atuante, mistura-se com a juventude da cidade, trabalhando em casa, permitindo que sua mãe, Dona Antônia, disponha de tempo para cuidar de seu pai, que hoje tornou-se deficiente. Dona Antônia, apesar dos problemas, não tirou o sorriso dos lábios. Entre as deficiências atendidas pela IDESA, existem casos de autismo, doença que requer cuidados especiais, tanto do lado da entidade como do lado familiar. É o caso.
caso desta criança em tratamento. Fábio, que nasceu com várias deficiências acentuadas, muitas vezes não tendo sequer recursos financeiros para a aquisição de aparelhos ortopédicos, por insistência e amor de sua mãe, alcançou a desenvoltura que aí está. Dona Gessi, que um dia chegou à AIDESA como paciente, aí está recuperada, integrando-se ao corpo de voluntárias, feliz e agradecida por não ter restado nada de sua doença. A Vera Zata, uma jovem inteligente, também portadora de deficiência física, reside em São Simão, encontrou na AIDESA um círculo de amigos que fez um intercâmbio de conhecimentos, e nesta troca todos lucraram mutuamente. O ventre materno, universo maior onde o próprio Deus escolheu um dia para ninhar e gerar seu filho, provou ser a mãe a mais sublime inspiração da vida. Porém, não podemos menosprezar o perigo de iniciar neste ninho os efeitos maléficos da deficiência. Através da gestante, previne-se a deficiência ainda intrauterina. Conscientes de tais riscos, o Dr. Eduardo, diretor clínico da AIDESA, convoca todos os seus colegas e parturientes para a seriedade e o acompanhamento do período gestante. A orientação médica é muito importante à vida, principalmente o teste da fenilcetonúria, o teste do pezinho, identificando doenças que no futuro trarão deficiências físicas ou mental. Gostaríamos de salientar que muitas deficiências são resultados da má prevenção de acidentes e a não observância dos equipamentos necessários destinados à proteção, como mostramos. Observem imagens que algumas prevenções corriqueiras são defesas eficientes para a vida. Sigam as orientações das comissões internas de prevenção de acidente e os conhecimentos gerais. Alguns elementos da diretoria têm como pauta primordial de reunião os meios de obter recursos financeiros para a construção da tão necessária sede própria, a fim de reabilitar em melhores condições o número elevado de deficientes moradores na região.
criatura dinâmica, contraiu poliomielite aos 15 anos, acompanhada de sua mãe, Dona Maria. É a prova de que o amor familiar é muito importante no processo emocional da recuperação. Foi colhida pela poliomielite, não tendo recebido a vacina Sabin na sua infância. Fazer este filme, a diretoria da IDESA pretendeu mostrar a verdade que aí está, a deficiência e as dificuldades em combatê-las. São 17 anos vividos por mim numa cadeira de rodas. Quando me deparei com a paraplegia, vi o mundo assim. Assim é o mundo de quem se torna deficiente. Quase nenhuma orientação, poucas esperanças de cura, o alto custo dos tratamentos e aparelhos ortopédicos, as longas filas. Nos permitiu a escuridão total, pois sempre existem luzes. Luz da esperança, a luz do amor, da fé, do irmão que está próximo, da mão amiga que nos guia, dos governantes que, se quiserem voltar a sua mente para a escuridão deste mundo, porque todo ser humano traz dentro de si uma pétala de luz, tão necessária aos que precisam. Luzes tantas que explodirão na luminosidade total. Na luminosidade do Espírito Santo, unificando corações humanos, que numa única luz nos dará com certeza um caminho para o céu.